Trouxe a comida. O que foi que tu pediu, Mauri? Um deste e um deste. Como se chama, Mauri? Este se chama Sorbargen. Sorbargen? Este é Sergondel. E esse é Coca. Esse é Rasparaste? Coca. Senhoras e senhores, em Alemanha há Fernet. Entrou no elevador com Finlândia? É.
primeiro show na Europa. Dá um certo nervosismo, é normal, eu acho. Apesar de todos os problemas que a gente tá passando, mas... Meu violoncelinho quebrou, mas tá tudo bem também. Tenho umas peças reservas. Ou seja, gente, é muito problema. Numa banda independente com dois caras sozinhos é muitos detalhes pra você cuidar. Ainda mais numa turnê por 16 países, assim... É muita coisa pra duas pessoas só. Viagem, né?